E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer a fase extra. É a Jungle. Vamos lá, então. Aqui você pode usar Astral Projection, que é uma habilidade que não tem na versão do Nintendo também. Eu só não sei pra que serve isso. Eu não sei pra que serve esse Astral Projection. Ah, tá. Não sei. Thank you.
aqui a gente pega a Dagon's Scales. Agora... entrei sem querer de novo aqui. Vira pra lá. Pô, que tiro ruim, velho. Não vai. Uma vida só, tem que comprar mais vida. Beleza, então. Próximo vídeo, então, a gente faz aqui a Labirinte. Valeu por ter assistido e até a próxima.